things about you I appreciate. I like the hair upon your shoulders, falling like water over boulders. I like the way your lips disclose the neat arrangement of your teeth. I'd like to be your preference, the final name in your appointment book. Your future tense. Heaven's gates are behind your eyes. And I see your face every time there's orange skies. Oh, did you know that it's your love, it's your love, it's your love. Keeps me walking on. It's your love, it's your love. Stop. Era novato na van, eu já ia um ano e meio. Ele chegou e sentou no meu lugar, dentro da van. E aí eu cheguei na hora, já vi ele lá no fundo, falei, ô menino do sorriso bonito, tá sentado no meu lugar. Na verdade, foi a primeira viagem minha na van. Porque até então eu ia de ônibus pra faculdade na Unisal, né? E ela fazia Fateia. E ele pulou pro lugar do lado, e aí eu passei e sentei do lado dele. E a gente começou a conversar. E desde o começo eu tive interesse, mas ele não notou. Tanto que as meninas, né, as minhas amigas da época da faculdade, tiveram que falar pra ele, né? Um certo tempo eu me distanciei um pouco dele, até porque ele já tava já meio de rolo com uma outra menina. E aí eu me distanciei. Eu tava numa época assim, cachorro louco, né? Não tava querendo nada com ninguém. Eu tava naquela fase tipo, cara, entrei pra faculdade agora. Vou curtir. Nessa, a minha amiga acabou falando pra ele, né? Mas eu estava do lado ouvindo e ele perguntou, Jana, o que eu fiz pra você? Aí eu falei, nada. Aí essa minha amiga estava do meu lado e falou, não foi o que você não fez. Não foi o que você fez, foi o que você não fez. E aí todo mundo da van, né? Aquelas 15 pessoas, nossa, aquela coisa. Aí ele falou, então senta aqui pra gente conversar. E foi aí, então, que começou a rolar. Sempre achei ela muito bonita, uma pessoa muito simpática, de fácil conversa, companheira. Foi uma mudança na minha vida, assim, porque eu já vinha de um relacionamento que o meu ex, na época, não aceitava eu estudar, não queria que eu trabalhasse fora. E ele veio, assim, me mostrando que mulher também podia, sabe? Isso pra mim foi muito importante. Então, assim, ele ter sido meu amigo e me apoiou quando eu precisei, né? Quando nessa fase da minha vida, tanto ela que... Ela é minha companheira, minha esposa, minha namorada, minha amiga. Ela é tudo que eu... Ah, acredito que tudo que um homem sempre espera na mulher, cara. É companheirismo, né, cara? Aquela pessoa que te evolui, que, né, que faz tudo por você, pra te ajudar, tá sempre contigo, né, em todos os momentos, bons e ruins. Ela sempre deu muita força, né? Então, se hoje eu cheguei onde eu cheguei, com certeza tem muita força dela junto comigo. Em nenhum momento ele tentou me podar de nada, ele sempre me incentivou, sabe? Ele vai, corre atrás, faz o que você tem vontade. Não é porque você é mulher que você é menos, sabe? Foi uma coisa muito, assim, importante pra mim, esse posicionamento dele. Já é um tio babão,
um padrinho babão, vai ser um papai babão, com certeza. Ele vigia download, por que ele não vai vigiar filho, não é verdade? Ah, é. Depois de levar ela em milhares de shows de samba, pagode, ela me cobrou um show de rock, né? Ela falou que ela queria ir num show de rock e tava cansada de show de samba e pagode já, né? Que eu tava devendo pra ela. Aí eu falei, não, vou arrumar então pra levar você num show de rock. Só que nisso apareceu, abriu a compra dos ingressos pro Rock in Rio, 2015, né? Uhum. Aí eu fiz a surpresa, comprei o show do ingresso do Metallica. E de quebra também comprei as alianças e já levei tudo já intocadinho na mochila. Ainda foi um sufoco porque tinha que guardar a aliança no cofre do quarto do hotel e ela não podia ver, então eu tive que tirar da caixa, tive que fazer maior coisa. Não, e ele super assim querendo guardar o negócio no cofre, mas o que você trouxe pra guardar no cofre? Fiquei preocupado com alguma coisa. A gente nunca sai quer colocar cofre, coisa no cofre e ela ficou me perguntando por quê, mas eu não podia falar, né? E eu ainda fiquei preocupado, porque na hora da gente entrar no show, a gente entrou junto, né? E aí eu coloquei as alianças na minha carteira, na minha identidade, no plastiquinho. Aí eu falando pra ela aí na minha frente pra eu passar depois, pra ela não ver. Aí eu, pro cara não olhar. E ela queria, não, vamos passar junto, deu o que fazer, né? Pra ela não pegar as alianças. Difícil dar o balão. Essa mulher é difícil, cara, acerca tudo. Aí quando chegou no show, eu falei, pô, agora vamos entrar naquela roda gigante lá, né? Vai ser lá dentro e tal. E eu falando, meu, um showzão rolando e ela ficou, roda gigante. Ela ficou brava comigo, que eu queria levar ela na roda gigante. Aí acabou que não teve como ser na roda gigante, não teve como ser na capela. Aí foi no meio do show mesmo, do Metallica. Agora tava muito quente, tinha muita gente, né? Aí ela começou a passar mal, porque ela tava só respirando ar quente, né? A parada foi séria. Aí ela queria até dormir um pouquinho. Não, eu falei assim, eu tô tão mole e tal, vou dar uma sentadinha aqui. Ele falou, não vai sentar. Aí começou o mosh em volta, assim. Aquela galera... Aí ele me tirou do meio do povo. E eu, pia da vida, né? Falei, não, a gente tá tão pertinho. Pra trás não dá pra ir, pra frente não dá pra ir. Eu saí pra lateralzinha lá. Aí lá deu pra assistir o show tranquilo, tava mais tranquilo assim de gente, não era tanta muvuca. Aí eu falei, pô, perfeito, é agora. Aí peguei, tirei a aliança e mostrei pra ela. Ai, aí ela espalhou na hora. Aí ela chorou foi pra lindo. Caramba, emocionada. Passou o mal-estar na hora. A realização desse momento agora é uma concretização de tudo aquilo que a gente já tinha conversado há muito tempo. E saber que isso está acontecendo é show, cara. Show demais. Espero que ela goste de tudo, porque eu também vou gostar, né? Ela estando contente, feliz, eu também vou estar contente e feliz. A gente sempre pensou nesse momento com muito carinho e finalmente ele chegou. Vamos aproveitar. Eu te amo, Daniel, e você é o homem da minha vida. Ela me completa. Eu vejo isso claramente. Quando a gente fica longe um do outro, pô, a gente sente, cara. É difícil ficar longe. Eu agradeço todos os dias da minha vida por ter te encontrado. Nosso caminho se cruzar não foi à toa. E eu lhe amo.